Salve, rapaziada, iniciando aí mais um vídeo do canal Garage 82. Rapaziada, nesse vídeo aqui eu queria tirar uma dúvida aí com vocês. Bom, esse é o meu primeiro Corsa Wind, né? Esse que eu peguei, que tá na funilaria pra gente tá pintando, que é o carro que a gente tá utilizando agora no canal pra gente tá fazendo o projeto. E por ser o primeiro carro, eu não tenho muito conhecimento nessa parte dessa mecânica dele, entendeu? Além de ser o primeiro carro, eu não tenho nenhum conhecimento de como que funciona esse motor dele, sabe? Na questão assim de barulho. Eu notei que na hora que eu ligo esse carro, ele faz um pequeno barulho ali, sabe? Demora um segundo assim, mais ou menos, né? Dá uma olhada nesse vídeo aí que eu achei na internet e preste atenção ali, quando ele liga o carro faz esse barulho, beleza? Já tá com alteração no escapamento? Tá, pode olhar aí. Tá com a ponteira aqui. Então, rapaziada, vocês conseguiram reparar ali nesse barulho, nesse vídeo que eu mostrei pra vocês? Bom, pra mim, o meu irmão ele tem um Corsa, né? Ele falou que geralmente nos Corsa é praticamente normal isso aí neles, né? Porque é um motor assim que ele é bastante durável, ele passa bastante confiança, ele falou, né? Ele falou que isso aí é normal, que não tem problema nenhum. Ele me disse que assim, que se fosse o caso de ligar, fazer esse barulho e continuar, aí sim seria um problema, entendeu? Só que mesmo assim eu tô na dúvida, né? Eu queria saber já, porque se fosse alguma coisa tipo de problema de pressão ali de bomba, ou daquela válvula unilateral que tem do lado do filtro de óleo, então eu já iria ver pra resolver. Beleza, rapaziada? Eu espero aí o feedback de cada um de vocês aí. Espero que você comente aí embaixo se você souber, beleza? E se for normal aí comenta pra mim também, pra mim poder estar ciente do que tá acontecendo, ou se tá normal, beleza? Se inscreve no canal se não for inscrito, rapaziada, pra dar uma força. A gente tá com um projeto ali desse Corsa, se você curte, se você gosta desse carrinho aí, tá no lugar certo, beleza? Até o próximo vídeo.